nosso setor está tá gosta de uma parte de aportar e para fazer trabalho voluntário. E está tá um projeto muito importante para mim. Passou no momento com nós a papel de dia em classe, onde começa com nós vai contribuir na Wilhelmina Cancer Funds, que está uma organização que está gosta e está fazendo trabalho incansável na nossa comunidade. Então, a mim, é um tique mais especial para mim, porque minha tata é uma pessoa que ela foi diagnosticada com câncer e, lastimamente, não logra sobreviver. Mas, me agradeço a Wilhelmina Cancer Funds que ajuda a fazer seu último dia, o mais, como me pone, o mais confortável possível. Então, lá é uma diferença mais grande para mim e minha família. Então, essa é só uma história que está bem cerca de meu coração. Então, pensei, me quero tomar a oportunidade também para agradecer a Wilhelmina Cancer Funds por todo o trabalho que está fazendo. Com seguro, não está suficientemente, de minha opinião, apreciar. Então, é algo que nós me sentimos muito obrigado por todo o dia. Per me una domanda, è il progetto anche a parte di Paola, un progetto per il suo team personale, però correct. È stato appunto Paola su un grande premessa, la parola così? Bueno, è stato un percentuale chiquito di nostro punto, però la nostra classe a Siele passò di guardare la nostra gusta, così è troppo buona anche volontariamente, quindi è stata un'opportunità che la nostra frau ha lograto da noi.